Antes de continuarmos, não se esqueça de se inscrever em nosso canal, deixar um like nesse vídeo e compartilhar em suas redes sociais. Satanás tem o seu reino. O que hoje existe é uma guerra entre o reino de Deus e o reino de Satanás. Por isso que essa palavra que hoje está sendo falada sobre o exército de Deus é tão importante. Verdadeiramente, irmãos, uma guerra está sendo travada. Os olhos humanos não conseguem ver isso. É algo espiritual. Você não sente, querido irmão, querida irmã, que todo dia você trava uma batalha espiritual? Eu, neste momento, estou travando uma batalha espiritual. Você acha que é fácil falar essas coisas aqui? Desse púlpito? Não é fácil. É uma batalha espiritual. Quando você prega o evangelho para alguém, é uma batalha espiritual. Todos os dias, quando os comportores saem para a rua, é uma batalha espiritual. Quando você procura levar sua família para buscar a Deus, para viver a vida da igreja, é uma batalha espiritual. Toda vez que você sai para trabalhar, no final do dia você volta para casa e tem reunião de noite, você precisa servir, você precisa estar com os irmãos, é uma batalha espiritual. O jovem, querido jovem, a sua vida é uma batalha espiritual. Tantas tentações no mundo. Querido adolescente, se você está me assistindo aqui, é uma batalha espiritual. O mundo puxa você, aqueles poderes dos ares, os principados e potestades exercem uma influência. Se nós não exercitarmos nosso espírito, nós cedemos. A Bíblia fala que eles, que em 1 João, aquele que é nascido de Deus, maligno, não lhe toca. Esses poderes das trevas não conseguem tocar o nosso espírito. Por isso que é importante você e eu nos refugiarmos no espírito. Só no espírito que podemos vencer. Mas quando a gente está fora do espírito, nós somos alvo. Ele não pode tocar o nosso espírito, mas o inimigo, com esses poderes dos principados e potestades, pode tocar a sua mente, pode tocar a sua emoção. E a nossa mente, quando está frágil, a nossa emoção está frágil, que a gente desmorona. Aí vem a depressão. Aí vem o pânico. A gente surta. Não se condenem se você experimenta isso. Isso é uma prova para você que é uma batalha que estamos travando hoje. Por isso que nós precisamos nos unir, precisamos edificar, construir essa rede de cuidado mútuo, para não deixar nenhum irmão ser levado pelo inimigo. Precisamos nos proteger uns aos outros. Precisamos orar uns pelos outros. Louvado seja o Senhor, quando a gente põe um pedido de oração nas redes sociais, todo mundo ora. Louvado seja o Senhor. Precisamos continuar orando. E nós precisamos orar por cada um de vocês. Mesmo aqueles de quem a gente não sabe. Nós sabemos que muitos de vocês estão passando por situações muito parecidas. Então a gente precisa orar. E quem está perto, está sabendo da situação, precisa orar mais ainda. Porque é essa rede que a gente precisa construir entre os irmãos. Quero mostrar essa guerra entre esses dois reinos. Existe o reino de Deus. Deus quer trazer o reino dele, mas tem um reino aqui na terra que impede, que não quer que o reino de Deus venha. Esse reino é o reino de Satanás. Então lhe trouxeram um endemoninhado, cego e mudo, e ele o curou, passando o mudo a falar e a ver. E toda a multidão se admirava e dizia: é este porventura o filho de Davi? Mas os fariseus, que estavam debaixo da influência dos poderes das trevas, ouvindo isto, murmuravam: este não expele demônios, senão pelo poder de Beelzebu, maioral dos demônios, o rei das moscas, que nós já falamos sobre isso. Jesus, porém, conhecendo-lhe os pensamentos, disse: olha só, todo reino dividido contra si mesmo ficará deserto. Jesus falou uma palavra de sabedoria aqui. Toda cidade ou casa dividida contra si mesma não subsistirá. Inclusive, a gente aplicou essa palavra para a igreja. A igreja é o reino de Deus aqui na terra hoje. Se uma igreja está dividida contra si mesma, os irmãos brigam, não vai subsistir. Se uma família, marido e mulher brigam toda hora, pais e filhos brigam, não vai subsistir. Então aqui fala: toda cidade ou casa dividida contra si mesma não subsistirá. Agora, se Satanás expele Satanás, se vocês estão dizendo, fariseus, que eu estou expulsando
expulsando demônios em nome de Beuzebu. Ou seja, isso é a mesma coisa de dizer que Satanás está expulsando Satanás. Dividido está contra si mesmo. Se o rei dos demônios expulsa os próprios demônios, então está dividido. Daí o que vai acontecer? Como, pois? Daí vem uma pergunta de Jesus. Como, pois, subsistirá o seu reino? Reino de quem? Reino de Satanás. Então aqui Jesus revelou para as pessoas que estavam presentes de uma maneira claríssima que Satanás tem um reino. Irmãos, a nossa guerra não é contra carne e sangue, é contra esse reino satânico. Quanto ao mais, sede fortalecidos no Senhor. Ah, irmão, mais do que nunca, hoje precisamos estar fortalecidos no Senhor e na força do seu poder. Revesti-vos de toda a armadura de Deus. Nós estamos numa guerra, a gente precisa revestir. Todo dia quando você acorda, você precisa invocar o nome do Senhor e se revestir dessa armadura de Deus. Para quê? Para poderes ficar firmes contra as ciladas do diabo. O diabo arma ciladas para nós, arma armadilhas para nós. Nós temos que tomar cuidado para não cair nas armadilhas dele. Porque a nossa luta, aí vem a palavra, não é contra sangue e carne. Nós não estamos lutando contra homens. Estamos lutando contra aquela força do mal que está atrás dos homens. Os homens é como se fossem fantoches hoje. Tem aqueles principais potestades que manipulam os homens, manipulam suas mentes, suas emoções. E os homens agem como se fossem fantoches, uns bonecos, marionetes. A nossa luta não é contra o sangue e a carne, e sim contra quem? Ah, Paulo aqui nos revelou. E precisamos, nós hoje precisamos ter clareza disso. A nossa luta é contra os principados e potestades que ocupam os ares, os lugares celestiais. Onde estão os anjos caídos que nós lemos em Gênesis capítulo 6, versículo 3. Eu estou lançando essa base, irmãos. Isso aqui é uma palavra fundamental sobre os poderes das trevas. A gente precisa conhecer também. A palavra fundamental não é só no lado positivo. Também nós precisamos conhecer contra quem que nós estamos lutando. Tem toda uma estrutura, Satanás é bem organizado. Ele tem toda uma estrutura. Ele tem o organograma dele. Os poderes, as autoridades. Quem é chefe de quem? Ele era o arcanjo. Ele sabe das coisas. Ele sabe como é que funciona a sua mente, a minha mente, a sua emoção, a minha emoção. Se nós não estamos conectados em Cristo, nós não somos, não temos como enfrentar o inimigo. É luta perdida. A nossa única chance é estarmos conectados a Deus. Estarmos conectados ao nosso irmão primogênito, Jesus Cristo, nosso Senhor. E invocar o seu nome. Porque a nossa luta não é contra o sangue e a carne, e sim contra os principados e potestades. Quem são esses principais e potestades? São os dominadores deste mundo tenebroso. Eles dominam dos ares. Você sabe, queridos irmãos, numa guerra, existe a infantaria, existe a marinha e existe a força aérea. O que desequilibra no final é a força aérea. Quando os soldados estão na terra lutando, quem dá apoio é a força aérea. A força aérea vem e bombardeia. Satanás tem a sua força aérea. A força aérea de Satanás são esses principados e potestades que atuam nos ares. São os dominadores deste mundo tenebroso. São as forças espirituais do mal. Onde? Nas regiões celestes. Paulo mostra onde que eles estão. Eles estão nas regiões celestes. Acima da terra. Nesse céu que envolve a terra e bombardeiam ali, a força aérea deles, ficam bombardeando nossa mente. Por isso que a gente precisa ter o capacete da salvação, a gente precisa ter o escudo da fé, a gente precisa colocar toda a armadura de Deus.